tarde! Boa tarde! Olá, meus amores! Mais um dia de aulinha. Tia fica feliz em ver vocês todos os dias, saber que vocês estão aí assistindo a aula. Isso é muito importante para a tia Eliane e para a tia Carol, tá certo? Tia fica muito feliz. Nossa aulinha de hoje também está bem legal. A aula de matemática foi legal, né? De igual e diferente. E hoje nós vamos falar sobre meninos e meninas. Quem é menino, quem é menina, o que pode vestir, o que não pode vestir, o que gosta de usar, o que não gosta de usar. Hoje tá bem legal a aula, tá certo? Então presta bem atenção, tá bom? Na aulinha de hoje, para vocês ficarem bem sabidos, bem atentos às respostas das atividades, tá bom? Mas antes, vamos fazer nossa oração do dia, como sempre. Vamos lá? Papai do céu, obrigada por mais um dia na minha escolinha. Abençoe o papai, a mamãe, as titias e os meus coleguinhas. Amém. Agora vamos à chamadinha. É muito importante vocês estarem presentes, por isso que a tia quer saber quem tá aí, tá certo? Vamos lá? Rebeca, Manuela, Maria Luísa, Isabela, Júlia Gabriele, Marcos Henrique, Lorena, Heloíse Aloísio, e João Pedro. Cauã. Prontinho, já que os estudos estão aí, vamos iniciando essa aulinha de hoje. Preparados? Prestem atenção. Nossa atividade de hoje é: quem sou eu? Eu sou menino ou sou menina? A tia Eliane é menina ou é menino? Menina, não é? Olha só, aqui a tia tem dois desenhos, aqui, um de uma menina e outro de um menino. Vamos ver as diferenças do menino e da menina? Como eles são, o que eles usam? Olha só, as meninas costumam usar batom, vestido, costumas ter o cabelo grande, usa tiara no cabelo, tá vendo? Elas podem usar maquiagem igual as mamães, as meninas. Já os meninos não usa tiara, usa camisa de menino, calça. Apesar que tem meninas que também podem usar calça, tá certo? Tanto menina como menino pode usar calça. Mas as meninas usam vestido e os meninos não usam vestido, né? Menino não usa vestido. Então, aí tá aqui o menino com calça, camisa, sapato, o cabelo cortadinho, não tem o cabelo grande. Apesar que tem homens que tem cabelo grande. Pode, basta ter gosto, mas a maioria dos homens corta o cabelo curtinho, né? Mas pode também, tá certo? Usar cabelo grande em homem também. Está na moda. Olha só. Então, com isso, vocês têm que ver as diferenças de objetos. Por exemplo, tia vai mostrar alguns objetos que as mulheres e meninas usam. Meninas quando são crianças e mulheres quando são adultas, igual a tia, tá certo? Por exemplo, mulheres usam salto, sandália, tá certo? Tá vendo? Mulheres também usa batom. Tia adora batom. Tia de batom vermelho. Ó, as meninas gostam também, não é? Tem algumas meninas que não gostam. É só pra quem gosta. Mas no caso aí, batom são as meninas e as mulheres que usam, né? Isso, homem pode usar batom? Não. Meninas usam anéis. Ó, usam anéis. Usam
Brincos, tem alguns que usam, que pode usar. Quem não pode usar, não usa, tá certo? Só quem pode, quem a mamãe deixa, aí pode usar brinco. Esse é grande, mas pode usar brinco pequenininho, tá certo? Pode usar pulseiras coloridas. As meninas adoram pulseiras coloridas, né? As meninas podem. Outra coisa, bolsinha. As meninas também usam bolsinhas quando vão passear, pra escola, pra igreja, não é isso? Já os meninos usam outros tipos de objetos, de roupas, né? Por exemplo, os meninos costumam usar boné, apesar que tem meninas que usam boné para se proteger do sol, pode, né? A tia também gosta de boné para se proteger do sol. Mas quem costuma usar mais boné são os meninos, não é isso? Olha só, a tia vai mostrar agora um sapato de homem. Olha só. Que a gente também pode chamar os meninos que usam sapatos são os sapatos masculinos, tá certo? E o das meninas são chamados de sapatos femininos, que tem a diferença de sapato de mulher e sapato de homem. Esse aqui é um de homem, tá certo? Então, vocês viram aqui a diferença entre menino e menina, o que eles podem usar, os meninos, e o que as meninas podem usar, o que são diferente para os dois, tá certo? Entenderam? Agora a tia Carol vai explicar a atividade para vocês poderem responder, tá certo? Olha só, a nossa atividade de hoje é essa aqui. Ó, você é menino ou menina? Pinte a figura que melhor lhe representa. Olha só, vocês são meninos ou meninas? Quem for menina vai pintar a menina e quem for menino, o menino, tá certo? Circula os objetos que você costuma usar. Olha só, aqui temos vários objetos. Calcinha, anel, cueca, um tênis, chapéu, vestido, um batom e um esmalte e uma camisa. Vocês vão circular o que você usa. As meninas vão circular o que elas usam e o que os meninos usam, tá certo? Prontinho, meninos e meninas. Nossa aulinha terminou por hoje. Agora vão lá circular o que vocês usam e depois manda a foto para tia Eliane e tia Carol ver o que vocês responderam lá no grupo, tá certo? E amanhã a gente se vê novamente.